Espírito de Deus.
a bênção da pedra fundamental dessa igreja que está sendo edificada. Essa igreja ficará sob o patrocínio do bom Jesus, o padroeiro da nossa cidade. E o padre José, Emanuel José Possidente, que está assistindo a cerimônia como subdiácono, fará durante a cerimônia a explicação da cerimônia. Devemos ter o nosso coração bem unido a Deus nosso Senhor, por um espírito de gratidão e também por um espírito de reparação. Quantas e quantas vezes Deus nosso Senhor nos perdoa por bondade, por infinita misericórdia. A gratidão porque é Deus, merece da nossa parte o amor também. E por outro lado a reparação. Nós reparamos porque temos certeza na bondade infinita do nosso Deus. A Santa Igreja é muito cuidadosa em separar as coisas do profano para o uso sagrado. Todos podem sentar-se. A Igreja benze objetos, toalhas, paramentos. A Igreja benze pessoas e benze lugares também. De modo que o ritual... Estamos agora sob a bóveda celeste. Mas se Deus quiser, daqui a algum tempo... estaremos abrigados pelo teto da igreja. A cerimônia não é muito longa, consta de três partes. Em primeiro lugar, presididos pela cruz, há uma grande cruz ali sem o crucificado. A cruz é que preside essa cerimônia. Veio lá de dentro, chefiando o cortejo, a cruz processional. Nós fizemos vênia à cruz processional. Mas presidindo esta cerimônia está aquela grande cruz de 2 metros, que foi benta hoje, juntamente com a água que vai ser servida, a água lustral, a água benta, também foi feita no dia de hoje, com o mando pontifical. O bispo vai se levantar, o coro vai cantar, depois o bispo vai benzer o lugar onde as paredes e os pilares vão se erguer. Enquanto o bispo estiver benzendo, uma procissão sairá por aqui, cada qual fica no próprio lugar. Eu só peço às pessoas que estiverem na região da parede que se afastem um pouquinho, porque o bispo vai jogar água benta em toda essa região e vai terminar aqui. Enquanto isso, o seminário vai cantar, juntamente com as irmãs, revezando o Salmo 47. Reza a seguinte antífona: Ponde, Senhor Jesus Cristo, neste lugar um sinal de salvação, e não permitais aqui o ingresso do anjo exterminador. Como nós sabemos, o anjo exterminador foi aquele que passou na casa dos egípcios, ferido de morte os primogênitos, mas ele salvou ele preservou, poupou a pedra. A oração da bênção é pequena. O nosso auxílio está em nome do Senhor que fez o céu e a terra. Oremos. Senhor Jesus Cristo, ângulo, aqui nós estamos no presbitério, no ângulo do presbitério, na face voltada para aquela parede. E vão ser colocados também neste lugar da pedra 2 vidros com uma ata em que todos assinaram seus nomes. O bispo vai assinar aqui com os ministros. Monsenhor Apoliano acabou de assinar, pediu 1000 desculpas não poder vir, ele está com a gripe muito forte e o médico proibiu de ele pegar sereno, que pode ter uma pneumonia. Estará com os outros ministros. Juntamente com esta ata, há jornais e folhetos que exprimem a nossa posição, a situação de crise, o que passa a Santa Igreja de Deus, e também moedas da época. Ficarão naquele lugar. Mais tarde, daqui a alguns dias, o padre José Paulo vai mandar preparar uma lápide. Já foi feita uma inscrição em latim, eu lerei daqui a pouco, antes da terceira parte. Então esta é a segunda, primeira e a segunda parte. A lista que é daqui de Bom Jesus vai ler a ata. Todos ficarão sabendo os termos da ata que vai ficar colocada ali dentro. Depois, o bispo vem aqui para o centro, depois da colocação da pedra, vai rezar a última oração, eu lerei daqui a pouquinho a tradução, vai dar uma palavra referente à cerimônia
Nós estamos assistindo e vai dar a bênção. Aí começamos a missa. Todos de pé. Pedreiro deve aproximar-se.
Domine Domini, qui fecit caelum et terra. Domine Fili Dei Vivi, ves lapis angularis de monte sine manibus estrocando in nomine tuo confirma. Et tu, ques principio et finissis, sis quesumus principium et incrementu, et consumatio epicius operis, quod debet ad laudit gloria in nominis tui in quari, et qui vivis et renas in saecula saeculorum. Amen. Secretário Rafael. Vai ser lida agora a ata, que daqui a pouco vai ser assinada pelo bispo e pelos padres que estão aqui presentes. Todo o povo já assinou. Pode sentar-se. Da bênção da pedra fundamental da Igreja do Senhor Bom Jesus. Aos 13 dias do mês de maio do ano de Nosso Senhor Jesus Cristo, de 1994, festa de Nossa Senhora de Fátima, às 19 horas, em Bom Jesus do Itabapuana, Estado do Rio de Janeiro, Brasil, realizou-se solenemente a cerimônia da bênção da pedra fundamental da Igreja do Senhor Bom Jesus. Havendo nessa época uma grande e grave crise na Igreja Católica de Nosso Senhor Jesus Cristo e sendo impedidos os verdadeiros católicos de praticarem a doutrina verdadeira, guardarem a fé e praticarem a moral de sempre, foi necessário, para que conservassem a fé do batismo, construir esta igreja sob a proteção do padroeiro da cidade, o Senhor Bom Jesus. A cerimônia da bênção da pedra fundamental foi oficiada pelo excelentíssimo, reverendíssimo Senhor Dom Licínio Rangel, Bispo Católico da Santa Igreja Católica Apostólica Romana, sagrado em São Fidélis, Diocese de Campos, no ano de 1992, para atender às necessidades urgentes dos fiéis, sendo autoridades eclesiásticas atuais, Sua Santidade o Papa João Paulo II, o Senhor Bispo Residencial, Sua Excelência Reverendíssima Dom João Corso, Presidente de Honra do Centro Social Imaculado Coração de Maria, entidade mantenedora do Abrigo dos Velhos José Lima, Reverendíssimo Monsenhor Francisco Apoliano, 37 anos de vigário da Paróquia de Bom Jesus do Itabapuana. Presidente do mesmo Centro Social, Reverendíssimo Padre José Paulo Vieira, Superiora da Associação Imaculado Coração de Maria e São Miguel Arcanjo, Madre Virgínia Alves de Lima, Superiora do Abrigo José Lima, Irmã Maria Aparecida de Abreu, Superiora da Escola Maria da Conceição Batista de Oliveira, Irmã Maria Lúcia Borges de Abreu, Superiora da Escola Coração de Jesus, Irmã Maria de Lourdes Ribeiro Marques, sendo autoridades civis, Presidente da República do Brasil, Excelentíssimo Senhor Itamar Franco,
governador do estado do Rio de Janeiro, senhor Nilo Batista, prefeito municipal, excelentíssimo senhor Álvaro Moreira, presidente da Câmara Municipal, excelentíssimo senhor Luciano Souza Nunes, juiz da comarca, meritíssimo senhor doutor Luiz Alberto Nunes da Silva, promotor de justiça, excelentíssimo senhor doutor José Aloísio Arruda, delegado de polícia, excelentíssimo senhor doutor Salatiel Silva Costa, representante do Exército Brasileiro, instrutor do TG-01-0001, excelentíssimo senhor Sargento Carlos Alberto Rocha. Gastou-se nas fundações da igreja a soma total de 150 milhões de cruzeiros reais da moeda vigente. Após a bênção da pedra fundamental, foi celebrada uma santa missa solenizada, oficiada pelo excelentíssimo senhor Dom Licínio Rangel. Após a santa missa, houve, como de costume, a coroação da imagem de Nossa Senhora. Presidiam aos atos a belíssima imagem do Senhor Bom Jesus crucificado, as imagens de Nossa Senhora de Fátima, de São Miguel Arcanjo, protetor do povo cristão, de São José, padroeiro da Igreja Universal. Presentes os reverendíssimos Monsenhor Francisco Apoliano, Padre José Paulo Vieira, Padre Emanuel José Possidente, seminaristas, autoridades municipais e representações de todas as associações religiosas, Cruzada Eucarística Juvenil e Infantil, Pia União das Filhas de Maria, Obra das Vocações Sacerdotais de Santa Teresinha do Menino Jesus, Apostolado da Oração, Congregação Mariana, Liga Católica Jesus, Maria e José, Irmãs da Associação Imaculado Coração de Maria e São Miguel Arcanjo e outros fiéis. Para constar, eu, secretário, lavrei a presente ata que, após lida e aprovada pelo diretor, vai por mim assinada e demais pessoas presentes. Bom Jesus do Itabapuana, 13 de maio de 1994. Enquanto o Padre Zé Paulo encerra a ata dentro do vidro, que vai ser colocado também sepultado junto com a pedra fundamental, eu vou ler a inscrição que foi feita pelo professor João Carlos Cabral Mendonça, em latim, que mais tarde ficará naquele ângulo, assinalando para quem passar onde ficará a pedra fundamental. É assim: Dita septima vinc annos, dei para virgo presencia sua, Fátima, primo divinitus colustravit, e que lapis angulares templi, su patrocinio domini nostri boni Iesu, erigendi, ab episcopo Licinio Rangel, est rite consecratus, anno reparata salute, milésimo nongentésimo nonagésimo quarto, anno domini. T.
Tércio e dos Maias. Para quem não sabe latim, a tradução é a seguinte: no mesmo dia em que há 77 anos atrás, a Virgem Mãe de Deus, com a sua presença, pela primeira vez, iluminou Fátima milagrosamente, esta pedra fundamental do templo a ser erguido sob o patrocínio do Senhor Bom Jesus foi ritualmente consagrada pelo Bispo Dom Nicino Rangel, no ano da salvação, 1994, dia 13 de maio. Agora o Bispo, em pé, de mitra e de báculo, vai tocar a pedra, é como se estivesse colocando lá dentro, dizendo as seguintes palavras: é com fé em Jesus Cristo que colocamos esta pedra fundamental nessas fundações, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que aqui seja florescente a verdadeira fé e o temor de Deus e a caridade fraterna, e que doravante seja este lugar destinado à oração e à invocação e louvor do nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina Deus pelos séculos dos séculos. Amém. Enquanto os pedreiros estiverem encerrando a pedra no lugar destinado, o coro vai cantar uma antífona: que o Senhor edifique para nós uma casa e guarde a cidade. Depois vai entoar o Salmo 126. Se o Senhor não edifica a casa, em vão trabalham aqueles que a edificam. É o meritíssimo doutor Geraldo da Silva Batista Júnior. Espírito Santo, divide te vela feliz ique, et timor dei, et fraterna sit lectio, et sidi ique logos, pulperius, destinatus orazioni, et advocando, et laudando nomen Domini nostri Jesus Christi, qui cum Patri et Espírito Santo, vive et reina, Deus, in saecula saeculorum. Amém. Amém. Thank you.
vai assistir com a água benta, vem pelo centro rezar a oração final. A oração é a seguinte: oremos, Senhor Deus, apesar de o céu e a terra não nos poderem conter, nos dignastes com tudo construir na terra uma casa onde vosso nome seja incessantemente invocado. Visitai, nós vos pedimos, este lugar, pelo mérito do Senhor bom Jesus, vosso Filho e nosso Redentor, com a infusão da vossa graça, e vós cumprides a promessa do nosso grande Davi, o Domine Deus, dirige de cielo e terra, nunca te adice, Domine, locum um que quesumus, beati salvatores, Domine nosso Jesus Cristo, em teste tempo de subus meritis, visita, et te pede funcione gracia tua, abomine inclinamento purifica,
purificatum conservam, et quid electi fili, tratabit id electionem, infibi sui Salomonis opere cum dedisti, in hoci opere desideria nostra perfice generis, per Domino nostro Jesu Christo Filio, per Cristo Domino nostro. Amen. Da igreja, esse acontecimento nas atas, na ata se fez referência à crise, porque passa a Santa Igreja nos dias atuais, crise que justifica uma atitude como esta de nós tomarmos a iniciativa com a ajuda do povo fiel, erguer mais um templo que se ergue e se levanta no céu de nosso país, como acontece em muitos outros países do mundo, para conservarmos a fé de sempre, a moral católica de sempre, o culto divino a Deus prestado, como sempre, foi feito na igreja com toda dignidade, decoro, honra, como compete se prestar, compete que seja a Deus prestado este culto. Nós então presenciamos como decorrência da crise da igreja, que nossas igrejas nos foram arrebatadas, igrejas feitas pela fé de nossos antepassados, erguidas no mundo inteiro, imponentes catedrais, imponentes basílicas, igrejas belíssimas pela Europa inteira, em todo o mundo cristão, em nosso país mesmo, e em nossa diocese, nos foram tomadas, foram subtraídas ao culto autêntico de Deus, digno, verdadeiro, onde se celebra a verdadeira missa de sempre, a missa católica, na qual se expressam os dogmas católicos, os dogmas eucarísticos. Então, para preservar esta fé, para preservar este culto a Deus Nosso Senhor, para a perpetuidade do santo sacrifício da missa, para que não se realizasse o grande anelo do inimigo da fé e da religião, inimigo de Deus, de suprimir, de ser supresso o santo sacrifício da missa, tomamos então iniciativas excepcionais. Então, erguemos novamente igrejas imponentes, à medida de nossas posses, dignas de Deus Nosso Senhor. Nós vemos como nas nossas igrejas que nos foram tiradas, como tudo foi modificado em função de um novo rito, de uma nova missa elaborada sob inspiração das ideias protestantes, doutrinas heréticas de Lutero, grande inimigo da missa católica. Então, nossos altares foram deixados de lado, senão demolidos. As igrejas foram transformadas, o altar rejeitado, deixado de lado, e sob uma mesa colocada no plano, se celebram esta imitação falsificada da missa,
a missa nova, no novo rito, no qual não se expressa mais a fé nas verdades eucarísticas, nos mistérios eucarísticos, na qual o sacerdócio católico é praticamente colocado sobre a penumbra e tende cada dia a ser supresso. E sem sacerdócio católico, não haverá mais missa católica. Então, para salvaguardar este valor fundamental da nossa fé, Deus Nosso Senhor suscitou a reação católica, que neste momento, nesses dias, em todo o mundo se ergue para defender o patrimônio divino da tradição católica. E é o que nós, com a graça de Deus, estamos fazendo no mundo inteiro, se está fazendo esta resistência, santa resistência católica à infiltração dos erros, das heresias, do espírito herético nos meios católicos, que vão aos poucos destruindo as instituições católicas, demolindo todos os bastiões da fé que nossos antepassados ergueram e que serviam de anteparo para os fiéis terem mais facilidade de praticarem a religião, praticar as virtudes cristãs, imitarem Nosso Senhor, conseguir a salvação. É o que nós presenciamos, um esvaziamento da fé. Conservam-se as aparências de Igreja Católica, mas a substância foi-lhe subtraída. O grande perseguidor da Igreja Católica nos países comunistas, Lenin, grande inimigo da Igreja, formulou em uma sabedoria diabólica este princípio: é preciso, com relação à Igreja, conservar-lhe a casca e tirar-lhe a substância. É nada menos, nada mais, nada menos do que nós estamos presenciando. Da Igreja Católica se vão se subtraindo cada dia aquilo que lhe forma a substância, aquilo que lhe é fundamental, a fé, a sua pureza, em sua integridade, a moral, igualmente, o culto divino, em sua dignidade. Tudo isso vai sendo demolido, vai sendo subtraído à Igreja e ficamos apenas com a aparência de Igreja Católica. As catedrais imponentes, as igrejas se elevando aos céus, mas dentro um vazio, um gélido, uma fria mentalidade racionalista própria da mentalidade protestante. Eis, prezados irmãos, o significado, o alcance das cerimônias que é bom de fazer, realizar, lançando a pedra fundamental dessa futura Igreja. Se Deus quiser, se erguerá nos céus de bom Jesus, para a glória de Deus, honra da Santíssima Trindade, portanto, honra do Senhor bom Jesus. O dia de hoje coincide, aliás, foi escolhido previamente pelo seu significado, com o dia das que começaram em 1917 as aparições de Nossa Senhora de Fátima. Os acontecimentos de Fátima, essa intervenção especial de Nossa Senhora em nosso século, tem estreita relação com os acontecimentos da crise da Igreja. Nossa Senhora certamente alcançou de Deus Nosso Senhor essa graça para nosso século, de sua visita materna à Terra, trazendo-nos imensas graças, pelas quais, se o mundo tivesse, o mundo desde os nossos dias tivesse correspondido, os fiéis em toda parte tivesse correspondido em toda medida, teria sido colocado um obstáculo, uma barreira à invasão do progressismo na Igreja. Graça extraordinária Nossa Senhora de Fátima nos trouxe, graça de alento na fé, incentivo da piedade, da devoção, do espírito de oração, do espírito de sacrifício. Tudo o contrário do que promove o progressismo. E
Se hoje se ergue esta resistência católica no mundo inteiro, conta em... Todos cantar neste dia, deixa o harmônio dar primeiro tom, vai começar agora a Santa Missa. Neste dia, ó Maria, número 107, página 29. Endereçados a Deus Pai, três vezes, Christe eleison, Jesus Cristo, tem de piedade de nós, endereçado a Deus Filho, e a terceira invocação, Kyrie eleison, Senhor, tem de piedade de nós, ao Divino Espírito Santo. Depois, rezou o Cântico dos Anjos, Glória da Igreja, que foi diretor espiritual de São Luís de Gonzaga, era jesuíta, foi cardeal, um grande teólogo. Pode sentar-se. O celebrante vai rezar a seguinte epístola, que é um trecho de São Paulo Apóstolo a Timóteo. Parece que foram escritas essas palavras para o nosso tempo. Caríssimo, conjuro-te diante de Deus e de Jesus Cristo, que há de julgar os vivos e os mortos, por sua vida e por seu reino, prega a palavra. Insiste, quer agrade, quer desagrade. Logo depois da epístola, o celebrante vai rezar uma oração chamada graduada. Com muito pudor, olhar.
voltando-se para nós, nos convida a rezarmos juntamente com ele. Orate fratres. Reze comigo. Ó Senhor, recebei das mãos do celebrante este sacrifício santo e imaculado do corpo e sangue do vosso Filho, nosso Redentor, nosso Padroeiro, o Senhor bom Jesus. Todos digam entre os mestres. Nesta oração, o celebrante diz que é digno, justo, razoável e salutar nós darmos graças a Deus por todos os seus benefícios. Nós louvarmos a Deus três vezes santo. E nós devemos unir as nossas vozes às vozes dos anjos que cantam sem cessar a glória, o esplendor de Deus nas alturas inacessíveis do céu. Vamos cantar os santos da missa oitava, todos. Santos, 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 convidou a ajoelharmos, a ficarmos no maior silêncio, porque vai se operar sobre o altar um prodígio. Um homem com poder divino vai pronunciar sobre o pão e o vinho as palavras da consagração, que vão transubstanciar, mudar toda a substância do pão no corpo de Jesus e toda a substância do vinho no sangue de Jesus. É um mistério. Só a posição digna do homem, de joelhos, diante do mistério de Deus, diante de um Deus presente sobre as espécies do pão e do vinho. Graças e louvores se dêem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Nosso Senhor está presente aqui no altar. Vamos
do fundo de nossa alma, adorar a Deus presente aqui, a Jesus com seu corpo, sangue, alma e divindade, o mesmo Cristo que está nos céus. Só que lá nós o vemos, aqui ele está escondido sob os véus do sacramento. Vamos dizer, sem tocar as suas chagas como São Tomé, mas professar a nossa fé, meu Senhor e meu Deus. De amor, Jesus morre lá. Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor. Nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria, Mãe do Amor, preparai meu coração para receber nosso Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria, Mãe do Amor, preparai meu coração para receber nosso Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós. Amém. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira os pecados do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha casa, mas dizendo a sua palavra, minha alma será salva. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha casa, mas dizendo a sua palavra, minha alma será salva. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha casa, mas dizendo a sua palavra, minha alma será salva. Vamos cantar, meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo. Thank you.
hospes penitentibus. Habius est perfectibus, abundus tempe letibus, sancti venietibus. Nec lingua valet dicere, nec litera expressa in per secula. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro de vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do espírito maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que com vossos santos eu vos louve. Por todos os séculos dos séculos, amém. Ó Jesus, vós sois a minha luz. Iluminai-me. Vós sois o meu alimento. Vinde e adoremos, Deus sacramentado. Deus sacramentado, vinde e adoremos. Em coros alegres, a seus pés cheguemos, e curvando os joelhos, vinde e adoremos, e curvando os joelhos. Ação de graças para depois da comunhão. Agradeço-vos ao Senhor. Bem-vindos, sejais, meu doce Jesus, a esta pobre morada do meu coração. Obra, coroai as vossas misericórdias, concedendo-me a graça da minha santificação e a vitória sobre minha paixão dominante. Vós, Senhor, deixe o mal que me fazem a ira, aí eu tudo que venho vos evitar. Vós me deste do vosso corpo, o vosso sangue. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Louvado seja o Santíssimo Sacramento do altar. E a Virgem concebida sem pecado original, louvado seja. Todos de joelhos, recebemos a bênção. Sinta o nome em nome de Benedicto. Exaltado o nome de Benedicto. O nosso nome é Domini. E pede a nós em terra. Benedicto vós, onipotens Deus, Pater, et Filius, et Espíritus Sanctus. Amém. Et com Espírito Tuo. Glória a ti, Domine.
Vamos. Santa Igreja Romana, na paz.